Inicialmente, solicitar para compor mesmo, Pai Josafá, reitor da PUC Rio. E o professor Luiz Roberto Cunha, é o nosso decano do Centro de Ciências Sociais. Aqui também já está presente a professora Marta Arete, que depois vai a apresentação, que é a nossa conferencista de hoje, professora da Metacompa. Eu vou passar a palavra inicialmente para o professor Luiz Roberto, depois eu passo para o reitor fazer a abertura oficial desse evento. Bom, boa tarde. É sempre uma satisfação, não é, estar presente na abertura de mais um evento internacional dessa qualidade aqui, agora no Departamento de Ciências Sociais. Não é? Eu acho que, não é, nesses tempos complexos, não é, que nós vivemos, não é, a agenda, não é, desses dois, três dias, né, de trabalhos aqui de vocês é uma agenda importantíssima. Não é? Discussão sobre, não é, as escolhas difíceis e tempos difíceis marca já nessa primeira, não é, apresentação o que, se pretende ver aqui. Eu acho que o Brasil passa, não é, por uma crise, não é, de magnitude, não é, para quem já tem mais de 60 anos, no caso 70, no caso, não é, que já viveu, já acompanhou um pouco, não, o que aconteceu com esse país. Eu acho que tem momentos que faço, é muito importante esse tipo de conversa, de discussão, de avaliação, porque efetivamente, não é, se a política afeta a economia, eu sou economista, a economia afeta a política, se a economia melhorando, não é, cria algum espaço, não é, para a política, mas para o espaço, acho que essas são questões hoje, não é, muito importantes, e com, não é, o ano de 2018, a mim, pelo menos, me lembrando um pouco 1989. Né? Talvez a grande diferença seja que em 89 havia uma inflação fortíssima, né, e isso criava uma condição econômica muito negativa para a sociedade brasileira, mas havia, de fato, também uma absoluta rejeição da política. Né? Então, acho que quando eu olho o quadro para 2018, a gente vê a possibilidade de uma fragmentação muito grande, não é, de candidatos, não é, numa crise, talvez, do ponto de vista da economia, não tão grave, são condições diferentes, a recessão, o desemprego, a atividade econômica que vai estar recuperando, mas, na minha opinião, ainda recuperando de uma forma pouco ainda intensa, não é, estarão melhores, talvez, do que as condições daquela inflação, se bem que naquele período da inflação dos anos 80, você tinha um mecanismo de indexação, os mais jovens não conhecem isso, mas seguramente os mais antigos sabem disso, que protegia um pouco, e a sociedade, pelo menos uma parte da sociedade, aquela que tinha o privilégio de ter conta em banco, mas pelo menos se preservava, enquanto o grande parte da sociedade era massacrada pelo processo inflacionário. Agora não, agora é uma crise que afeta, não é, todos os estamentos da sociedade, um desemprego que não escolhe, não é, quem vai ser afetado, ele afeta todas as áreas, e isso traz, de fato, junto com a gravidade, não é, da rejeição da sociedade à política, uma condição aí que preocupa. Mas não é, no meu caso, vocês vão ter pessoas aqui da maior qualidade falando sobre isso, apenas para dizer da satisfação, não é, da gente ter aqui na PUC, no Centro de Ciências Sociais, no Departamento de Ciências Sociais, não é, a possibilidade dessa discussão. Então, duas boas-vindas em nome do Centro de Ciências Sociais a todos aqui. Desejo aos que nos visitam, não é, que possam, não é, apreciar um pouco nesses dias, não é, a nossa tranquilidade, uma tranquilidade relativa, mas de qualquer forma, não é, o campus da PUC merece, não é, um lugar, é um bom lugar para reflexão. Muito obrigado e uma saudação ao professor Ricardo, não é, como diretor do departamento, e com isso saúdo a todos os professores e aos visitantes. Muito obrigado. Passa a palavra para o Pai Josafá, reitor da PUC Rio. Em primeiro lugar, eu gostaria de cumprimentar a todos os participantes e palestrantes aqui presentes, sobretudo a comissão organizadora, os professores Ricardo Ismael, Marcelo Hugo, Sônia Giacomini, do Departamento de Ciências Sociais da PUC Rio, e a todos os professores e todos os alunos na graduação, na pós-graduação, dos convidados, seja nacionais aqui do Brasil, seja de outros países da América Latina,
né? Eu acho que essa iniciativa desse seminário, nesse momento que nós estamos vivendo, é extremamente importante. A escolha dessa temática, diversidade e desigualdade, tão atual e complexa, deve ser objeto, certamente, da reflexão de nossas universidades, não só a PUC, mas acho de todas as universidades brasileiras, principalmente uma sociedade que vive uma aporia permanente. Pois se de um lado temos que assegurar as conquistas sociais, procurando avançar e aperfeiçoar os degraus galgados, por outro lado, temos que evitar retrocessos que podem comprometer o processo de amadurecimento democrático. Diversidade e desigualdade são desafios vividos e vivenciados na nossa sociedade e na nossa universidade, compartilhados pelos diversos campos dos saberes acadêmicos e expressos nos diferentes movimentos sociais. Eu agora permito expressar realmente a minha perplexidade, uma espécie de paradoxo, que às vezes eu vivo interiormente, quando eu sou biólogo na minha formação, e uma das coisas que eu mais vibro é exatamente ver a diversidade que nós temos, dessa natureza tão generosa do nosso país, e o paradoxo em relação, quando eu comparo isso com a dimensão social. Então, eu acho que hoje, na minha opinião, nós vivemos um país de paradoxo mesmo. Pois se de um lado aceitamos, nos orgulhamos em ter a natureza tão bela, mega biodiversa, por outro lado encontramos muitos muros e preconceitos nas relações da diversidade social de uma cultura cujo ethos da brasilidade é profundamente oxigenado. Então esse contraste, esse paradoxo é muito forte. Se de um lado nos vangloriamos de inúmeras generosas riquezas naturezas ou naturais, por outro lado, convivemos com uma chaga da desigualdade social que nos entristece, pois a distância entre ricos e pobres continua sendo vergonhosamente tratada em nosso país. Embora a escolha da temática seja difícil, para os tempos difíceis, vai ser objeto da palestra da nossa querida professora, convidada Maria Tereza. Então confusão aqui, mas normal na minha idade, de vez em quando troca. Depois de 60 começa a aparecer os primeiros visitas do alemão, que a gente não gostaria que tivesse muito presente na nossa vida. Peço desculpa então. A universidade, eu acho que constitui um espaço privilegiado para refletir e aprofundar esses grandes desafios. Pois diversidade e desigualdade são questões relacionadas com a democracia, com a política, com as novas configurações de subjetividade, com a estrutura de Estado, com os movimentos sociais, com os pensamentos e as crises socioambientais que nós vivemos. Eu vou lembrar aqui uma expressão que eu gosto muito do Papa Francisco, na sua encíclica Laudato Si, onde ele nos alerta para dois grandes perigos. O perigo da cultura, da indiferença e do descarte, a cultura da iniquidade e a cultura da indiferença e do descarte social e ambiental. Eu acho que é uma coisa perigosa, a cultura da indiferença é algo assim que nos preocupa, diante de tantos problemas, as pessoas se ignoraram ou realmente dar as costas a isso, isso é muito ruim. E por outro lado, a cultura do descarte, onde realmente se descarta, não só as coisas que nós temos da criação, mas descarta também aquilo que é o mais importante da criação, que é o ser humano, e sobretudo os mais pobres. Então, nesse sentido, pois nessas duas culturas, a cultura da iniquidade e a cultura da indiferença, nela nós vamos encontrar o desrespeito pela diversidade, o aumento da desigualdade, o esvaziamento dos valores e direitos mais fundamentais do ser humano, nas suas múltiplas relações antropológicas, teológicas e ecológicas. Eu faço votos como reitor que esses 3 dias de debate e reflexões possam nos ajudar a pensar como enfrentar hoje os desafios da diversidade e da desigualdade, enriquecendo-nos de subsídios para melhorar as políticas públicas do nosso país e abrir-nos para caminhos que possam nos ajudar a superar a desigualdade que cresce com o desemprego, com a intolerância, com a violência, com os radicalismos, o sectarismo e a insistência, muitas vezes, em modelos socioeconômicos que são
do ponto de vista social e ambiental, vulneráveis e até insustentáveis a longo prazo. Muito obrigado a todos e que tenham um feliz ano. Eu queria falar umas breves palavras aqui, certamente obrigatório. Primeiro eu queria cumprimentar, bom, todos presentes, o Beitou, o Padre da Fala, o Márcio Decano, o professor Roberto, professores e meus colegas da Parte de Ciências Sociais, professores e professoras convidados para esse seminário, alunos e alunas da graduação e da pós-graduação, incluindo aí ex-alunos e ex-alunas, demais professores, estudantes da PUC-Rio. Queria saudar a presença de vocês todos, sejam muito bem-vindos. Sobre os agradecimentos, eu queria aqui agradecer a PUC-Rio, certamente o Pai José Fato tem sido sempre parceiro, no sentido de apoiar sempre o departamento e a nossa pós-graduação, mas queria aqui fazer o registro do professor Paulo César, da Coordenação Central da Pós-Graduação e Pesquisa, que certamente deu um apoio importante para a realização desse evento. Quero agradecer também ao decanato do CCE, o professor Roberto, ao Núcleo de Estudos e Projetos da Cidade Central, professora Maria Alice, que viabilizou a vinda do professor Scott Salmon, da New School, lá nos Estados Unidos. Queria agradecer a todo o corpo docente do Programa de Pós-Graduação de Ciências Sociais da PUC-Rio, porque contribuíram diferentes formas para a realização desse evento, tá certo? Essa programação, o convite a professores, as temáticas, enfim, houve um empenho de todos, mas eu queria aqui registrar, portanto, o agradecimento à professora Ângela Paiva, ao professor Eduardo Raposo, ao professor Felipe Sequini, ao professor Fernando Cardoso, ao professor Luiz Jorge Werneck Viana, professora novamente Maria Alice, professora Maria Celina, professora Maria Isabel, a professora Sará da Silva Tela, o professor Roberto da Mata e o professor Walter Sindra. Um agradecimento especial aos meus colegas de comissão organizadora, o professor Marcelo, a professora Sônia, porque esse evento, a gente, na verdade, vem trabalhando com ele desde abril, pelo menos, e certamente agora tem a conclusão, a realização do mês. Mas certamente muitas reuniões, muitas conversas, muitas questões foram discutidos aí com o Marcelo e com a Sônia. Um agradecimento à Secretaria do Departamento de Ciências Sociais, mais precisamente a Ana Roxo, a Mônica Gomes, Felipe Santos e a Aline Célia, que sempre estão ali na retaguarda apoiando as realizações das atividades rotineiras do departamento, também essa, que é uma atividade extraordinária, mas importante, né? E agradeço aos alunos do PIBIC e do PIBID, que estão dando apoio para a realização das mesas do evento, né? A gente fez aí uma convocação para que eles nos ajudassem um pouco a ajudar aqui nesse dia a dia, e isso está acontecendo. Eu vou fazer aqui, antes de passar a palavra para a professora Marta Rett, da Universidade de São Paulo, eu quero fazer aqui dois registros, certo? Um primeiro seguindo o protocolo destas ocasiões, um outro nem tanto. Bom, dizer o seguinte, o terceiro seminário internacional do Desafio da Diversidade e Desigualdade irá tratar de questões diretamente relacionadas às nossas duas linhas de pesquisas do Programa de Pós-Graduação de Ciências Sociais da PUC-Rio. São elas, diversidade cultural no Brasil, desigualdade socioeconômica e política no Brasil contemporâneo. Esse seminário reflete preocupações originadas nos núcleos de pesquisa, grupos de pesquisa, no laboratório, nas publicações, orientações, nas dissertações de mestrado, nas teses de doutorado, nas interações com outras instituições no campo das ciências sociais do Brasil e do exterior. Ele reflete um esforço permanente do corpo docente e discente de enfrentar a agenda das ciências sociais nas três grandes áreas, tendo compromisso com o rigor teórico, analítico e metodológico, mas sem perder de vista o debate público no Brasil, no Rio de Janeiro e no mundo contemporâneo. Meu segundo registro é sobre os acontecimentos recentes na cidade do Rio de Janeiro, e em particular na comunidade da vacina. Desculpe meus colegas cientistas políticos, mas serei mais cientista social do que cientista político. Para falar a respeito, vou me valer de três instantâneos que eu observei ontem à noite, né? Ali no final do domingo, ontem à noite, quando estava pensando um pouco o que é que iria aqui falar nessa abertura. A televisão traz imagens e depoimentos para tentar explicar ao Brasil o que acontecia na vacina. Comunidade que fica localizada ao lado de bairros nobres, como São Conrado, Gávea, Leblon, retrato fiel da desigualdade social brasileira.
A televisão disse mais ou menos o seguinte a partir de sucessivas imagens e depoimentos. Conflito entre a facção de NEM e aquela de Rogério 157, seus aliados. Tiroteio na sexta-feira de manhã, quando houve a tentativa de invasão da Rocinha pelo grupo do NEM, para retomar o comando do tráfico lá naquela favela, naquela comunidade. Moradores se jogando no chão, medo e tensão na Rocinha, na vizinhança e na cidade. Aulas nas escolas públicas particulares são suspensas. O exército é convocado às pressas pelo governo do estado e ocupa a comunidade. Recompensa para informação sobre o Rogério 157 foi estipulada em 50 mil reais. E por ironia do destino, no fecho da matéria ontem, à noite no Fantástico, turistas franceses não cancelavam a sua visita à Rocinha e fotografavam a favela de longe, ali naquela avenida que cruza a comunidade na direção da Barra. Ontem à noite foi o último dia do Rock in Rio e, portanto, se nessas imagens que foram passadas sucessivamente na televisão da noite, a gente observava o fracasso da política de segurança pública iniciada nos governos do PMDB, no evento do Rock in Rio, e principalmente no momento que o vocalista Dinho Ouro Preto canta essa música do Renato Russo, Que País É Este?, e que foi dedicado, inclusive, pelo vocalista ao presidente Temer, a multidão grita repetidas vezes, fora Temer. No telão do fundo do palco, enquanto a banda se apresentava, há um conjunto de imagens que mostra vários políticos, não apenas Temer. E a banda, certamente, o próprio vocalista disse que defendia o fora todos, não apenas o fora Temer. É claro que uma matéria tão grave como essa questão da crise política e a crise econômica, ela não cabe simplificações. Não pense que eu queira aqui fazer simplificações. Mas dizer, portanto, que a crise que a gente vive não é só do Rio de Janeiro, ela é do Brasil. No final do domingo, e aí ali perto onde eu moro, no metrô de Botafogo, eu terminei me deparando com a banda de 6 jovens moradores aqui do Rio de Janeiro, que estavam ali se apresentando perto do metrô, e a banda se chama Espelho Cristalino, que é uma canção do Alceu Valença. E esses jovens que estavam ali se apresentando no metrô tocavam várias canções, uma música muito de boa qualidade, de graça, e o espaço ali que podia se sentar ou dançar. De maneira que eles conseguiram reunir uma série de pessoas. Eu queria aqui somente relembrar uma parte da letra do Alceu Valença, dessa música, para retratar isso que eu quero deixar como mensagem aqui final, nesse início desse seminário. Eu vou pegar apenas algumas estrofes. O Alceu começa a letra de uma forma muito melancólica. Aliás, aqui, lembrando um pouco do que poderia dizer o Roberto da Mata, o pernambucano sabe falar bem de melancolia. Então ele começa de uma maneira muito melancólica a sua letra, mas depois vai dar uma virada na letra, né? Então ele diz o seguinte no início da letra, Espelho Cristalino: essa rua sem céu, sem horizonte, foi um rio de águas cristalinas, serra verde molhada de neblina, olhos d'água sangrava numa fonte. Então há um certo saudosismo, uma certa melancolia aqui nas palavras do Alceu. E aí ele vai dar uma virada no meio da música e vai sair da melancolia e vai dizer o seguinte: mas eu tenho meu espelho cristalino que uma baiana me mandou de Maceió. Ele tem uma luz que me alumia, ao meio-dia clareia a luz do sol, que me dá o veneno da coragem para girar nesse imenso carrossel, flutuar e ser gás paralisante e saber que a cidade é de papel, ter a luz do passado e do presente, viajar pelas veredas do céu para colher 3 estrelas cintilantes e pregar nas abas do meu chapéu. Acho que depois da apresentação dessa banda, de 6 jovens, não tinham mais do que 30 anos, o líder da banda convocou os presentes para ocupar as praças do Rio. Vamos ocupar as praças do Rio. E eles se propõem a fazer a parte dele. De 15 em 15 dias ele vai estar lá, naquele mesmo local, ali no metrô de Botafogo, no domingo, de 6h30 às 20h40. 20h40 porque ele quer respeitar a lei de silêncio, um acordo aí entre os moradores da área. E aí talvez alguém dissesse: ah,
É fácil, tocar na Zona Sul é moleza. Eu queria ver tocar na comunidade. É verdade. O desafio tem que ser tocar em qualquer comunidade do Rio no final do domingo. Mas não joguemos fora o exemplo dessa turma de jovens músicos que estavam se apresentando no outro lado em Botafogo. Eu acho que ali está o Rio que resiste, o Rio que diz que tem jeito e o Rio que vai vencer. Bom, eu agradeço novamente ao nosso decano, professor Roberto, ao nosso reitor, Padre Adafá. Eu vou passar a palavra para vocês agora, vou passar a palavra para a professora Martarete. Certamente, muitos de vocês já conhecem ela aqui. Ela teve ano passado aqui no nosso seminário, que foi mais restrito a normalmente, o grupo do Brasil, quer dizer, professores que atuam no Brasil. Mas ela é professora da Universidade de São Paulo, professora titular do Departamento de Ciência Política da USP. Tem um trabalho já de muitos anos, trabalha com a questão do federalismo, trabalha com políticas públicas. Mas dentro da conversa que a gente teve com os colegas, certamente a ideia de trazer hoje a Marta era por conta dessa também pesquisa que ela faz, mas certamente mais do que isso, ela tem liderou, vamos dizer, um grupo de ótimos pesquisadores para fazer uma espécie de balanço sobre os 50 anos no Brasil dessa questão da desigualdade, como ela está evoluindo a questão da desigualdade. Que aspectos devem ser aqui destacados para que a gente possa retomar esse processo que foi abortado recentemente, para que essa desigualdade continue caindo no Brasil? Ela caiu ali mais ou menos a partir de 95 até recentemente, mas esse processo, acho que ela vai focar nesse assunto, de uma certa maneira foi interrompido. Mas a gente precisa voltar a resgatar esse processo de exceção de desigualdade. O Gini no Brasil hoje é em torno de 0,50, portanto nós não estamos num patamar aceitável. Os países mais desenvolvidos estão num patamar de 0,25, 0,40. Portanto, a gente tem que ser mais ambicioso e certamente os acontecimentos do Rio mostram que essa questão continua urgente no Brasil. Bom, eu passo a palavra para a professora Marta Deste. O professor Padre Zafá vai ter que se ausentar por outro compromisso. E eu também, senhor. E o professor Luiz Roberto também. Eu brinquei dizendo, né, que a PUC é um lugar muito cheio de eventos. Mas nós temos agora um outro evento aqui, no outro auditório, de uma homenagem a um professor que faz 80 anos. Então, pedimos desculpas aqui à professora Marta e a todos por nos ter ausentar. Professora Marta, eu quero primeiro lhe agradecer muito, viu, a sua presença aqui na nossa universidade. Eu, quando eu vi o tema da sua palestra, fiquei extremamente curioso, mas acontece que a agenda do reitor, às vezes, em determinado dia, é uma coisa quase impossível. Hoje eu já participei de dois eventos no período da tarde, ainda tem mais dois aí. Um no final da tarde, agora, 5h30, e outro às 19h30. Então, de maneira que eu não vou poder estar presente, mas eu gostaria muito de ler com carinho o seu texto, viu? Porque eu acho que nós estamos precisando muito, nós estamos vivendo uma época de necessidade maiêutica, né? Como diz os gregos, maiêutica é a parteira, aquela que faz vir a luz à tona. Então nós precisamos de muitas maiêuticas, fazer vir muitas luzes à tona, eu acho que a sua reflexão vai contribuir muito por isso, viu? Muito obrigado, peço licença, obrigado. Obrigado. Já combinei aqui com a professora Marta, ela vai fazer certamente a conferência dela agora e depois a gente tem um tempinho para abrir para perguntas e algum tipo. Então, sem mais delongas, professora Marta, deixa a palavra a sua. Está funcionando? O microfone? Bom, em primeiro lugar, cumprimentar os colegas pela iniciativa desse seminário. Um tema tão apropriado e tão atual. Em segundo lugar, agradecer o convite, fiquei muito honrada pelo convite. A primeira coisa que eu pensei foi, não devo ter feito muito feio no ano passado, porque afinal de voltar de novo, então fiquei mais honrada ainda. Esse título, Escolhas Difíceis em Tempos Difíceis, é um título que é sempre apropriado para o Brasil, né? É um título assim, meio atemporal, né? A gente pode sempre aplicar, mas talvez o momento que a gente está vivendo
os tempos certamente são mais difíceis e as escolhas são mais difíceis também. Mas eu vou me aproximar do tema no final da exposição, porque eu vou me concentrar, vou começar pelo debate mais recente que está nos jornais sobre a questão da trajetória da desigualdade no Brasil. Não vou tratar da diversidade, embora seja um tema extremamente importante, mas eu não tenho competência para tratar dele. Vou me concentrar no que, a meu juízo, foram, e vou defender a posição de que houve um processo de inclusão importante com a democracia no Brasil. Vou mostrar algumas evidências disso, não são novas, já apresentei alguma coisa disso ano passado, mas eu vou me concentrar no que eu entendo que são os fatores políticos que explicaram a trajetória que nós vivemos de 84 até 2015. Para concluir dizendo que essas condições mudaram. E por isso me parece que, do ponto de vista do potencial de redução da desigualdade, os tempos hoje são mais difíceis do que foram nos últimos 30 anos. Né? Então, eu vou fazer aqui um esforço de reflexão em que eu tento identificar quais são as condições que explicaram o nosso passado recente e examinar se elas estão presentes ou não e, portanto, o que nós podemos especular sobre o futuro próximo. Bom, muito bem. Nós estamos defrontados no debate brasileiro sobre a desigualdade com duas histórias diferentes, duas histórias aqui no sentido, no termo história, tal como os americanos e os ingleses dizem. There are two stories about this issue. Uma interpretação que foi, a meu juízo, brilhantemente desenvolvida originalmente pelo Marcelo Medeiros, pelo Pedro Herculano, argumenta que a desigualdade de renda no Brasil permaneceu estável. Isso significa dizer que o período democrático recente, nem arranhou a desigualdade brasileira. Porque o 1% mais rico se apropria de uma parcela excepcionalmente grande da renda total. As estimativas do Marcelo e do Pedro Herculano são de que essa parcela gira em torno de 25% da renda total, e ela foi estável. Nem a democracia, nem os partidos de esquerda no poder afetaram a desigualdade de renda. Uma outra interpretação que foi também brilhantemente demonstrada por outros pesquisadores do IPEA, né? O Sergio Soares, o Marcelo Nery, o Ricardo Paes de Barros, argumenta que a desigualdade de renda começou a cair no Brasil a partir do início dos anos 90, e se acelerou a partir dos anos 2000, particularmente a partir de 2001, portanto, antes do governo Lula assumir o poder, e, segundo um trabalho muito influente do Sergio Soares, a taxa de queda da desigualdade de renda no Brasil nesse período foi superior à de países no início desse processo, ou seja, ela foi mais elevada, a taxa anual de queda da desigualdade de renda, ela foi mais elevada do que a Suécia no início do seu processo de redução da desigualdade de renda, do que a Inglaterra, e, segundo o Sergio Soares, a diferença entre o Brasil e a Suécia e a Inglaterra, a França, no mesmo período, é menos relativa às taxas e mais ao fato de que esses países tiveram uma queda sustentada
da desigualdade ao longo de 50, 60, 70 anos, ao passo que no Brasil esse processo parou lá por 2015, embora esse trabalho seja anterior a isso. Né? O argumento do Serguei nesse trabalho, que eu considero um trabalho importante, é de que se o Brasil seguisse nessa trajetória, ele chegaria aos patamares de reduzir a desigualdade de um país, por exemplo, como o Canadá. Tá bom? Então, aqui o problema do debate é que nós temos duas histórias opostas sobre o que aconteceu, seja sobre a democracia, seja sobre os governos de esquerda. O fato é que as duas histórias estão corretas, por mais maluco e paradoxal que possa parecer. Por quê? Nós, cientistas sociais, precisamos de conceitos e de técnicas de operacionalização desses conceitos para observar os fenômenos empíricos. Então, o fato é que essas duas correntes estão olhando para coisas diferentes. A interpretação 1 está observando o quanto os mais ricos se apropriam da riqueza total. E ela praticamente ignora, e aqui eu estou forçando um pouco a barra, porque isso não é justo com o trabalho do Marcelo, tá? Mas eu estou forçando uma barra para distinguir as duas interpretações. Ela ignora o que aconteceu com os outros 99%. A segunda interpretação, ela se concentra nos outros 99%, ou nos outros 90%, tá? E ela ignora os mecanismos pelos quais os mais ricos preservam a sua riqueza. Tá? Mas ela revela que o Brasil foi um caso bem sucedido de transição pacífica para a democracia, de uma sociedade altamente desigual, e que essa transição produziu mecanismos de redução das desigualdades. Vou fazer aqui agora uma pequena parada técnica, que é importante para o final, para o problema das escolhas difíceis. Todos nós somos moralmente a favor da redução das desigualdades. Mas, na verdade, existem muitas divergências, e essas divergências existem também no campo teórico, normativo, sobre o que se quer com redução das desigualdades. Tá? Então, há correntes que são radicalmente igualitárias no sentido de que elas querem igualdade de resultados. Então, elas querem que os indivíduos sejam igualados do ponto de vista de um conjunto de elementos substantivos da vida real. Há correntes que querem, cujo horizonte normativo é o que se chamaria de priorização. Né? Para reduzir desigualdades, você tem que escolher algum critério de priorização dos mais necessitados. E há correntes que adotam um horizonte normativo que se poderia chamar de suficiência. Ou seja, o que eu quero é que todos os indivíduos tenham alguns patamares mínimos de condições de vida. Todas essas correntes querem reduzir desigualdades. Tá? E uma parte do nosso debate sobre reforma, sobre horizontes do Brasil, sobre o que fazer, tem a ver menos com o diagnóstico do que aconteceu e mais com divergências com relação a esses horizontes normativos. Tá? Então, vamos manter isso aqui e eu vou voltar a esse ponto no final. Mas o ponto aqui é que, com relação a essas questões que são muito quentes no debate, redução das desigualdades, reforma política, reforma tributária, todo mundo é a favor, mas quando você começa a detalhar o que você quer concretamente, é que as divergências aparecem, tá? Muito bem, eu tenho me dedicado a estudar
o que aconteceu na interpretação 2? Por duas razões. Eu acho que eu estou inteiramente de acordo com a interpretação 1, mas a interpretação 1, ela tem uma premissa normativa, que é: você só reduz a desigualdade quando você reduzir a riqueza desse 1% mais rico. Tá? Isso é excepcionalmente difícil. O que a teoria mostra é que isso aconteceu sob guerras, em que você destrói o patrimônio físico da elite. Esse é o argumento do Piketty, no famoso livro. O Piketty diz: não foi a democracia que reduziu a desigualdade na Europa, foi a guerra. Tá? Ou sob epidemias, porque o capta diminui por razões óbvias, e então as distâncias, as diferenças de apropriação da riqueza diminuem. Tá? Mais do que isso, os mecanismos que produzem redução da desigualdade na concepção 1, né, eles não são os mesmos que promovem a redução da desigualdade na interpretação 2. Então, assim, embora eu não discorde da interpretação 1, eu tenho me dedicado a entender o que aconteceu na 2, e eu acho que ela revela muito do que aconteceu no Brasil sobre a democracia, e ela, a meu juízo, nos coloca mais próximos das escolhas que nós temos nessa conjuntura. Porque a interpretação 1 é uma história que está mais próxima do que aconteceu na maior parte das democracias que nós conhecemos, tá bem? Mas o que eu estou tentando adiantar aqui é que o nosso esforço deve ser um esforço de precisão conceitual, porque senão nós pensamos que estamos falando a mesma coisa, mas não estamos. Nós estamos nos movendo em universos conceituais, normativos e mesmo empíricos muito diferentes. Então, feita essa introdução, eu vou me concentrar agora no que aconteceu, a meu juízo, na interpretação 2. Então, o primeiro ponto é que, se nós olharmos a trajetória do Brasil sob a democracia com a métrica avançada pelo trabalho mais recente do Branco Milanovic, que argumenta que o que você tem que observar são os ganhos relativos de cada extrato de renda, houve muita redução de desigualdade no Brasil nesse período, nos últimos 30 anos. Esse gráfico aqui parece difícil, mas não é. Eu já vou tentar mostrar, explicitar melhor o que ele está dizendo. No eixo X, a população brasileira está ordenada, deixa eu ver se eu consigo aqui, dos mais pobres para os mais ricos, distribuída nos diferentes 20 itens. Tá? Cada uma dessas linhas, então, ela expressa os ganhos relativos de renda dos diferentes estratos da população em contextos diferentes. Então, essa linha aqui é a totalidade do período democrático. Tá? O último ano é 84, depois o que aconteceu nos últimos 30 anos. Aqui estão os mais pobres. Tá? Então, essa linha aqui está dizendo que, de 84 até 2015, os muito pobres, os extremamente pobres, tiveram um ganho de renda de 100% em relação ao que eles tinham em 2084. Isso aqui está corrigido pela inflação. Tá? Esse extrato aqui, que é o pessoal que está em torno de um salário mínimo, foi o que mais ganhou. E depois, quanto mais você avança na renda, menor o ganho relativo. Tá? É por isso que você tem a concentração da riqueza, porque você ganhar 100% sobre 200, em termos absolutos, é muito menos do que você ganhar... Ai, estou me atrapalhando aqui, mas já
economia entender. Você ganhar 80 sobre 1 milhão. Tá? Então o ganho absoluto é maior, mas o ganho relativo, então os mais pobres tiveram um ganho importante de renda e, isso, e os maiores ganhos estão concentrados em torno do pessoal que ganha um salário mínimo. Tá? Vou voltar a isso depois. Isso aqui é o governo Lula. É isso que explica o recall que nós estamos presenciando. Tá? Então não há nada de populismo nisso. É racional que o eleitor faça o seguinte raciocínio. Se todos são corruptos, eu não tenho a opção de ter alguém que não seja corrupto e melhore a minha vida. Então eu fico com aquele que, embora acusado de corrupto, mais melhorou a minha vida. Não há nada de irracional nisso. Isso só revela que o eleitor não tem a opção, dado todas as informações, do plano A. Então ele passa para o plano B. Tá? Então, esse aqui é o governo Sarney, que foi o período que nós tivemos o pico da desigualdade. Esse aqui é o governo Collor. Este aqui é o governo Fernando Henrique. E esse aqui é o governo Dilma, que se a gente desagregar pelo primeiro. No governo Dilma, no total, nos seis, primeiro mandato mais o primeiro ano, a crise econômica jogou para baixo os ganhos negativos, produziu ganhos negativos para toda a população, exceto esses aqui que não tiveram perda de renda, que está zero no período. Teve ganho no primeiro mandato, mas o que ganhou, perdeu no primeiro ano. O que eu estou querendo chamar a atenção de vocês, que é o meu ponto aqui, é que muitos dos ganhos estão concentrados nessa faixa aqui, que é basicamente o pessoal do um salário mínimo. Tá? A meu juízo, isso é um aspecto muito importante, tanto da redução da desigualdade de renda no Brasil, quanto das escolhas que nós teremos para a frente. Tá? Então, esse é o gráfico sobre o crescimento do valor real do salário mínimo. Na verdade, a valorização do salário mínimo, ela começa no segundo mandato do Fernando Henrique e depois ela dá um pico no governo Lula, depois segue no governo Dilma, até que finalmente se chega ao formato de que isso não é objeto de negociação, mas tem uma lei que calcula automaticamente a taxa de valorização do salário mínimo. Então, aqui dois pontos que eu considero importantes para o debate do final. Primeiro ponto é que todos os estudos mostram que o Bolsa Família teve um impacto grande sobre a extrema pobreza, mas teve um impacto praticamente nulo sobre a desigualdade. O que afetou a desigualdade no Brasil e que afeta aquela curva lá que concentra no salário mínimo é a política do salário mínimo. Tem dois fenômenos importantes na política do salário mínimo. Um, cresceu incrementalmente, e eu vou voltar a isso depois, o número de indivíduos diretamente afetados pela política do salário mínimo. Tá? Quando a gente olha os microdados, a partir de 92, a gente não sabe isso para 91 porque não teve PNAD, teve censo, a partir de 92 começa a crescer, se a gente organiza a população brasileira por vintis, começa a crescer o número de vintis cuja renda está indexada ao salário mínimo. Tá? Então, se em 90 você tinha mais ou menos 3, 4 vintis da população e, portanto, algo em torno de 3, 4 vintis, 3 vezes 4...
estou tentando fazer um percentual muito pequeno, a partir de e começa a aumentar o número de trabalhadores cuja renda está vinculada ao salário mínimo e particularmente o percentual de mulheres cuja renda está vinculada ao salário mínimo. Esse é um fenômeno que ocorreu no mercado de trabalho e ocorreu também pelo pagamento das pensões não contributivas, que é uma decisão da Constituição de 88, que todo aposentado, toda pessoa que chegasse aos 67 anos de idade, depois baixou para 65, mesmo que nunca tivesse contribuído, teria uma pensão indexada ao salário mínimo. De tal sorte que em 2014, 25% do eleitorado brasileiro tinha sua renda diretamente dependente do valor do salário mínimo. Então, não é à toa que todos nós, quando chegava o momento de fazer o orçamento do federal, ficávamos, o debate era qual seria o valor de reajuste do salário mínimo. Então, o que produz esse resultado aqui, para além de uma folga orçamentária do governo Lula, é uma disputa política anual pelos créditos políticos por reajuste do salário mínimo. Eu vou voltar a esse ponto depois, isso é importante. Tá? Então, basicamente, no governo Fernando Henrique, o governo está constrangido por questões fiscais, ele propõe um valor de salário mínimo, a oposição diz que o valor é muito maior, é possível pagar um valor maior e isso força o presidente a subir. No governo do PT, a oposição fazia a mesma coisa, porque ali era um problema menos de ser de esquerda ou de direita e mais de governo ou oposição, sendo que o governo está constrangido por razões fiscais e a oposição joga o valor para cima, a tal ponto que em alguns dos reajustes do governo Lula, o líder da oposição que dizia que o valor do reajuste do salário mínimo poderia ser maior era o Agripino Maia do Democratas, que não é propriamente uma liderança de esquerda, mas isso explica essa dinâmica, tá bom? Então isso é importante a meu juízo, para a gente entender as escolhas e as opções que nós temos. Mas observe aqui que esse modelo de inclusão, já vou voltar a isso em seguida, não é propriamente um modelo igualitário. Ele é muito mais um modelo de suficiência. No sentido de que, ninguém deve ganhar abaixo de um determinado valor, desde que haja folga ou espaço orçamentário para isso. Né? Então, o compromisso normativo é muito menos um compromisso igualitário, e muito mais uma visão de suficiência, tá? Boa adiante. Se nós olharmos para outras dimensões, eu vou tratar de duas, né? Vejam, aqui de novo, estou tentando ordenar a visão da nossa trajetória por quintis de renda, tá? Então, aqui estamos mais pobres, acesso a plano de saúde. Então, os mais pobres não têm, é muito limitado o acesso a plano de saúde e o acesso a plano de saúde está concentrado no quinto quintil, tá? E é um ordenamento, quer dizer, quanto mais renda você tem, maior a sua vinculação a planos de saúde. Todos os estudos sobre desigualdade na saúde mostram que o grande fator de desigualdade no acesso a serviços de saúde no Brasil é ter plano de saúde ou não. Tá? Se nós olhamos para
A pergunta, isso aqui é 98/2013, o indivíduo responder que ele procurou atendimento e ele teve atendimento na última semana, né? Não, isso aqui é atendimento, independentemente de quem presta os serviços, tá? Em 98, a distância entre os muito ricos e os muito pobres era essa. Em 2003, a distância diminuiu. E a distância diminuiu porque aumentou bastante o acesso dos muito pobres. Tá? E isso é basicamente explicado pelo SUS. Então, quando você pergunta onde que o indivíduo obteve atendimento, os mais pobres respondem que é majoritariamente pelo SUS. Tá? Adianta que esses valores aqui são baixos, esses percentuais são baixos, porque isso é pessoas que procuram atendimento. Tá? O número de atendimentos, ele é endogenamente determinado pela demanda. Você precisa ter alguma necessidade para procurar o médico. Tá? Então, e a mesma coisa, o crescimento da consulta ao atendimento dentário. Tá? Essa distância aqui diminuiu. A pergunta sobre o atendimento dentário, nós não temos, se ela é pelo SUS ou se ela não é pelo SUS, nós não temos nas pesquisas, mas nós podemos inferir que se isso acontece com relação à consulta médica, também acontece com relação ao SUS. Eu estou querendo, portanto, dizer que essa é a sociedade que nós adoraríamos ter. Nós estamos muito longe de qualquer coisa razoável. Mas o que eu só estou querendo demonstrar é que se eu olho pelo lado da saúde, a desigualdade em 2015 era menor do que a desigualdade em 98. E essa queda da desigualdade é explicada pelo SUS. Tá? Um sistema público, universal e tal, tal. Então, o resultado, tanto da expansão dos sistemas públicos e de educação, quanto de saúde, que eu vou mostrar em seguida, é uma queda progressiva da desigualdade entre indivíduos. Vou explicar o que são esses mapas aqui. O nosso problema regional brasileiro, ele é menos um problema físico, no sentido de que ele seja explicado pela geografia, tá? Nós temos, claro que temos a floresta amazônica, temos o deserto no Nordeste, mas o nosso problema regional, ele é basicamente um problema, no que diz respeito ao bem-estar e à desigualdade, é um problema de concentração espacial de população pobre. Então, se nós queremos olhar a queda da desigualdade, nós também podemos olhar isso pelo plano regional. Tá? Esses mapas são mapas sobre a trajetória do nosso sistema, do desempenho do sistema educacional, pelo qual todos os municípios são comparados e as cores vermelhas representam o pior desempenho e as cores azuis representam o melhor desempenho. Roxo, né? Azul é o roxo. Acho que é o vermelho. Deixa eu fazer aqui. Isso aqui é o pior. Tem vários pontos do pior. Tá? Isso aqui é para 2003. E isso aqui é o melhor. Tá? O pior foi reduzindo. E o que nós temos hoje tem uma divisão regional, mas vejam como essa mancha azul ela foi avançando. Tá? De novo, essa é a sociedade que nós queremos, dos nossos sonhos? Não, não é. Mas o meu ponto aqui é, a desigualdade em 2015, isso aqui é 2003, 2006, isso aqui é 2007, 2009, isso aqui é 2000... Ah, desculpe.
Isso aqui é 2003, 2006, 2007, 2009, 2009, 2012, 2012, 2014. Em 2014, o Brasil era menos desigual do que ele era em 2003. Olha a saúde. Isso aqui é saúde básica. Se eu colocar um hospital aqui, esse negócio aqui complica. Tá? Essa minha seleção, ela não é totalmente neutra. Ela visa demonstrar que há elementos de redução da desigualdade. Tá bem? A mesma coisa se eu for tratar da energia elétrica, acho que eu já mostrei esses dados no ano passado. Isso aqui é o acesso à energia elétrica dos muito pobres. Saneamento, isso aqui é o acesso a saneamento, que é a nossa pior política disparada, né, das políticas de infraestrutura. Não vou entrar aqui política da violência e tal, que aí o quadro seria outro. Muito bem. Mas, assim, o meu ponto aqui é mostrar que nesses 30 anos houve um processo de redução da desigualdade, tá bem? Eu não quero me estender sobre isso aqui, porque eu quero me concentrar agora no que eu penso que são os fatores políticos que explicaram essa trajetória. O primeiro ponto é que eu entendo que o que nós vivemos no Brasil foi um processo amplo e abrangente de inclusão dos outsiders. A política social que nós tivemos no Brasil de 30 até 88, ela produziu, a própria política social produziu uma divisão social muito grande entre o que eu estou chamando de insiders e outsiders. Quem eram os insiders? Eram aqueles que tinham um vínculo formal no mercado de trabalho e que, portanto, tinham carteira assinada, portanto, tinham trabalho protegido, portanto, tinham direito à saúde via INAMPS, portanto, tinham direito à aposentadoria. No final dos anos 80, esses insiders eram aproximadamente 40% da força de trabalho no Brasil. Quem eram os outsiders? Eram aqueles baixamente qualificados, que tinham uma inserção muito irregular no mercado de trabalho, portanto, não tinham proteção trabalhista, portanto, não tinham direito a serviços de saúde e não teriam aposentadoria no final da vida. Tá? A Constituinte do... O meu argumento é que, e é isso que me parece importante para a gente entender as escolhas e o contexto que a gente está vivendo, é que teve uma primeira ruptura em 88. Essa ruptura, ela foi produto da democratização. E ela produziu algumas mudanças paradigmáticas nas políticas sociais do Brasil, quais sejam direito à aposentadoria não contributiva vinculado ao salário mínimo. E aí, a partir de 92, esses indivíduos que vão chegando aos 65, 67 anos, conforme a regra, vão sendo incorporados à política do salário mínimo. Isso produz uma reestruturação no mercado de trabalho, sobretudo feminino, porque o salário mínimo passa a ser o piso da remuneração salarial. E, obviamente, aqui não tem só políticas, tem mudança demográfica, tem multicomodos, tem vários fatores exógenos das políticas. Eu estou me concentrando nas políticas. Então, teve essa ruptura em 88, assim como teve uma ruptura que tornou o direito à saúde universal e tornou o direito à educação universal. Aspecto importante. Essa mudança paradigmática, nesse momento da democracia,
ela não é explicada pelo poder da esquerda. A esquerda era minoritária na Constituinte. O PT tinha 16 constituintes, o PDT tinha 26, o PSB tinha 1 e o PCdoB tinha 5. E como diz os franceses, ça sera tout. Então o ponto aqui é que essa mudança paradigmática que produziu uma ruptura na grande divisão entre outsiders e insiders e coloca os outsiders para dentro das políticas sociais, não é explicado pela força da esquerda. Quando a gente olha os debates na Constituinte, tem dois mecanismos importantes operando nessa decisão. O primeiro deles, que foi bastante estudado por um trabalho publicado na Dados já há alguns anos pela Sandra Gomes, mostra o seguinte, que o regimento da Constituinte, o regimento interno, estabelecia a seguinte regra, formava subcomissões, né? Para uma proposta ser aprovada na subcomissão, você precisava de maioria simples. O número de membros na subcomissão eram 21, então com 11 pessoas, 11 deputados, você fazia maioria na subcomissão. Nas comissões, a regra também era essa, maioria simples. E os membros das comissões eram os membros das subcomissões. E nas comissões, o número de membros era 63. O que quer dizer que com 32 votos você fazia maioria na comissão. No plenário, você tinha que fazer maioria simples para vetar o que foi aprovado nas comissões e nas subcomissões e fez parte do trabalho de compilação que era da comissão de sistematização. Qual foi a estratégia dessa constituinte? O Mário Covas, que era o líder da maioria, era o líder do PDB, apontou relatores para as comissões da área social. E os progressistas do PDB, do PSDB e da esquerda se concentraram nessas comissões. É isso que dá a revolta do Centrão lá na frente, é por isso que eles mudam o regimento. Mas aí a coisa já era pública e os custos de reverter eram muito altos. Tá? Então, na verdade, a decisão da Constituinte foi obra da minoria, favorecida pelo regimento interno. Tá? Ninguém me convence que quem fez o regimento interno não sabia disso. Até porque já se sabia qual era a composição ideológica da Assembleia. Tá? Na subcomissão que debateu a questão do salário mínimo, a questão da conversão, né, da integração das pensões não contributivas vinculadas ao salário mínimo, havia um grande consenso, inclusive, entre setores conservadores. Tá? Mesmo os setores conservadores no Brasil acreditavam e defendem isso nos debates, que a democracia não seria sustentável se não se criasse mecanismos de reduzir a pobreza. Tá? Então, naquela conjuntura ali, havia um grande consenso de que a democratização tinha que enfrentar o problema da pobreza. Isso foi... Então, a obra da Constituinte é menos resultado do poder parlamentar da esquerda, que não existia, e mais resultado do grande debate político dos setores progressistas que vocalizaram e convenceram, inclusive os setores conservadores, de que tinha que tratar, tinha que enfrentar o problema da pobreza. Isso é a primeira etapa da história. Na segunda etapa da história, uma vez
aprovado na Constituinte, o que nós assistimos, e é isso que os dados que eu tentei mostrar revelam, é que você tem um processo de inclusão progressiva de antigos outsiders ou de amplas categorias de beneficiários a essas políticas. Então, cresce progressivamente os que são integrados ao SUS, cresce progressivamente os que são integrados à escola, cresce progressivamente os que têm a renda indexada ao salário mínimo, né? E por que que isso acontece? Poderia ter tido uma reversão, tá? Isso aí tudo poderia... Muita coisa na Constituição que não passou de letra morta, né? O que que produz esse mecanismo? Aí, de novo, é uma interpretação, né? Primeiro, em todo esse período, a esquerda, embora não fosse majoritária em nenhuma das casas, a esquerda eleitoralmente competitiva. Tá? Isso quer dizer que a ameaça da esquerda conquistar o poder, e até a chegada do Lula ao poder, quem não é tão jovem sabe que havia um grande temor de que quando o Lula assumiu o poder, mas nós tínhamos um contexto, e nós vivemos um contexto durante todos esses 30 anos, de que a esquerda era eleitoralmente competitiva no seguinte, no sentido que ela sempre foi o segundo turno. Sempre foi uma ameaça eleitoral aos setores conservadores, né? Segundo ponto que me parece importante para o que explica, eu já vou mostrar alguns dados para você sobre isso. Ocorreu no Brasil uma convergência no plano parlamentar da centro-direita e da esquerda em torno das preferências dos mais pobres. A competição política em torno do salário mínimo revela isso. Tá? Mas isso também é explicado porque o perfil da distribuição da renda no Brasil favorece uma convergência em torno das preferências dos mais pobres. Por quê? Como a renda no Brasil é muito concentrada, os partidos conservadores, eles não podem apelar politicamente apenas para os mais ricos. Nós não temos uma sociedade de classe média, como você tem na Europa, em que os partidos conservadores são eleitoralmente viáveis apelando para uma parcela grande da classe média. Né? E a esquerda também não pode sobreviver no Brasil apelando apenas para o que seria o seu eleitorado tradicional, que são os trabalhadores urbanos, porque a força de trabalho industrializada ou a força de trabalho formalizada também é muito pequena no Brasil. E a parcela dos muito pobres que depende do Estado, ela decide uma eleição. Então, é racional que tanto os partidos de centro-direita quanto os partidos de esquerda apelem para os muito pobres. Em outras palavras, uma vez que essas políticas foram constitucionalizadas, ocorreu uma competição política em torno das preferências dos mais pobres no Brasil, o que também é favorecido porque as taxas de participação eleitoral no Brasil são muito altas, inclusive em termos internacionais. Mesmo nas eleições menos competitivas, essas taxas estão em torno de 80%. Existe um grande debate sobre o que é abstenção, sobre o que é voto nulo e tal, mas mesmo com isso, as taxas são muito altas. Em outras palavras, a distribuição de renda no Brasil é muito concentrada, ela faz com que nós tenhamos mais de 50% do eleitorado que é dependente dessas políticas, 25% do eleitorado é dependente da política do salário mínimo, 75% do eleitorado, se a gente excluir aqueles que têm plano de saúde, que são algo em torno de 25%, dependem do SUS.
que não estão em escolas privadas, que são uma minoria, dependem da escola pública. Então, esse contexto favoreceu, né, que tanto partidos de direita quanto partidos de esquerda convergissem em torno das preferências dos mais pobres. Eu acho que isso ainda está no jogo. Vou dar um detalhe aqui, uma evidência forte disso. A segunda concessão que o Temer fez na reforma da Previdência era as partes da reforma que afetavam os muito pobres. Estender o benefício da aposentadoria, desvincular do salário mínimo, e pensar que isso é 25% do eleitorado. Tá? Muito bem. Isso aqui é só uma evidência disso. Isso aqui são dados sobre a tramitação de matérias sobre saúde e educação no Congresso Brasileiro no período de 90 a 2015. Tramitaram 250 matérias sobre esse assunto, tá? Na Câmara dos Deputados, e que foram aprovadas. Tá? Tramitaram muito mais. Dessas, 136 eram sobre educação, só 20 foram a votação nominal. 86 dessas 250 eram sobre saúde, só 15 foram a votação nominal. 19, todas as edições salário mínimo, 11 foram a votação nominal, porque aqui tem um dissenso, mas é um dissenso em torno do crédito político de aumentar o salário mínimo, perdão. E Câmara sobre Saúde e Educação, na Câmara dos Deputados, teve 9, 0 foram a votação nominal. Os valores para o Senado são parecidos, tá? O que isso quer dizer? Quer dizer que dá 250 matérias foram aprovadas na Câmara dos Deputados e no Senado, um número ínfimo delas teve dissenso a ponto de que os deputados peçam votação nominal. O resto passou ou por votação simbólica ou por unanimidade. Tá? Então, olha só, a minha interpretação é que nós tivemos muita inclusão, uma vez que a Constituição criou grandes categorias de beneficiários que são dependentes dessas políticas, e os partidos convergem para favorecer beneficiados. Acho que isso não tende a desaparecer no Brasil, tá? Mas essa é uma parte da equação. Vamos tentar mostrar para vocês dados mais recentes. Esse dado aqui é baseado em 4 surveys, estou rodando um agora, que foram feitos em 2008 pelo Nelson do Vale Silva, em 2010 feito pelo CESOP, em 2013 foi um survey que eu coordenei, em 2014, feito novamente pelo CESOP. Esse, felizmente, essas pesquisas foram feitas por pessoas diferentes, mas o método do Lavoisier se aplicou aqui, todo mundo faz a mesma pergunta, ninguém ganha, então a gente consegue fazer a série. Tá? Então, primeiro ponto, aqui estão os anos e aqui estão as taxas de resposta à pergunta. Isso aqui, a pergunta é se concorda muito com a afirmação de que o Estado deve intervir no Brasil para corrigir as diferenças entre ricos e pobres. Então, o primeiro ponto é que é excepcionalmente alto no Brasil o apoio à intervenção social do Estado. Tá? Ele era muito... Olha, veja que tem aqui... Isso aqui são os diferentes estratos de renda. Tem pouca divergência entre os estratos de renda.
a aprovação era 90 a 94%. Tá? Em 2010, as divergências passaram a se comportar conforme o manual. Os mais pobres se mantêm favoráveis e cai bastante o apoio dos mais ricos, mas ainda assim ele está em torno de 80%. Tá? O que aconteceu em 2013? Tem uma nova convergência e em 2014 cai novamente o apoio e particularmente entre os mais pobres. Tá? Então, em 2017 nós vamos saber o que aconteceu, mas há uma tendência de queda, ainda que seja muito alto o apoio. Olha o apoio à taxação para fins redistributivos. Ele é baixo, ele é inferior a 50%, tá? E a população brasileira, até 2013, se comportou conforme o manual. Né? Os mais pobres são mais favoráveis à taxação, isso é lá Nelson Richards, Anthony Downs, né? Os mais pobres avaliam que eles não vão pagar imposto e vão receber, e os mais ricos avaliam que vão pagar imposto. Mas olha como caiu, inclusive entre os mais pobres, o apoio à taxação. Então a pergunta é: você é favorável, o governo deveria aumentar impostos para melhorar as políticas de saúde, de educação? Concorda muito, concorda, concorda pouco, discorda, discorda muito. Né? Caiu. Então, a população brasileira, ela parece majoritariamente querer redistribuição sem taxação, o que, obviamente, é receita para déficit. Né? E nós não sabemos como é que isso se comporta, está se comportando hoje. Eu vou rodar esse survey agora no final do ano. Há uma tendência aqui de, no meio, entre o eleitorado, de redução tanto do apoio à redistribuição, às políticas sociais, quanto do apoio à taxação. E, curiosamente, mesmo aqueles que ganham um salário mínimo têm preferências muito semelhantes aos dos mais ricos. Tá bom? Bom, para concluir, para a gente poder debater. Há uma interpretação que tem sido avançada pelo Marcos Lisboa e pelo Samuel Pessoa, que argumenta que esse período que nós vivemos nos últimos 30 anos nos aproximou da social-democracia. Eles falam isso de jeitos diferentes, mas eles argumentam que foi a coisa mais próxima que nós tivemos do modelo social-democrático. Eu diria que não tem, o que nós vivemos teve muita inclusão, teve muita redução de desigualdade, teve muita redução de injustiça, de acumulação de desvantagens, mas não tem nada disso que seja sequer próximo ao que é o ideal social democrático. Né? Então, muito distante do ideal social democrata você ter 14 milhões de pessoas ganhando uma ajuda miserável. Né? E mais do que isso, a característica do modelo social-democrata é ter impostos elevados da pessoa física, impostos baixos para a pessoa jurídica, para empresas, porque são economias abertas, mas, sobretudo, a força do modelo social-democrata é que ele incorporou a classe média aos benefícios de serviços. E isso não aconteceu conosco. O meu temor, e assim com base nisso que eu vou falar agora, é que não apenas o nosso processo de inclusão, que foi extraordinário,
Não apenas ele não se parece em nada com o modelo social-democrático, como ele tem um potencial para nos afastar do apoio a uma perspectiva social-democrata no futuro. Por quê? Porque, por exemplo, como a nossa renda, só vou voltar lá no slide para mostrar um detalhe aqui importante. Como a nossa renda é muito concentrada, sempre foi, era muito mais, e ainda é, né? Nós costumamos entender que um aumento disso aqui significa só gasto de governo. Mas, na verdade, um aumento disso aqui também afeta a economia das famílias. Porque aqueles que ganham aqui vendem serviços para os que estão aqui, na ausência de políticas públicas. Então, vamos imaginar um drama cotidiano de uma pessoa que ganha uma renda alta, ela está aqui nesse extrato, de 5 mil reais. Ela não pode contar com um sistema público para deixar os seus filhos, ou pelo menos isso é muito precário, ou pelo menos se tiver, é do calendário que tenha 2 meses de greve por ano. Se a pessoa que presta serviços para ela aumentar a sua renda, isso não cabe no orçamento dela. Tá? Em outras palavras, é possível trabalhar com a hipótese de que a nossa renda era tão comprimida que a miséria dos de baixo era o bem-estar dos que estavam imediatamente acima. E você não tem como melhorar a vida desses aqui de baixo sem piorar a vida dos que estão imediatamente acima. Então, contrariamente ao que interpreta e vocaliza o ex-presidente Lula, o conflito não é entre os muito pobres e os ricos, e os muito ricos. O conflito é entre os muito pobres e aqueles que têm uma renda um pouco superior a ele. Então, esse é um conflito, esse é o nosso conflito redistributivo. Qual é a consequência política disso? A classe média, aqui não classe média no sentido clássico do termo, mas a classe intermediária na distribuição da renda, que está um pouco melhor do que os muito pobres, ela começa a votar contra o sistema. Ela começa a votar contra o que nós estamos entendendo como redistribuição, porque melhorar um pouco a vida dos muito pobres estoura o orçamento dos que são um pouco melhores. E, além disso, como eles não contam com o SUS, eles têm que pagar plano de saúde. Então, o que eu estou querendo dizer para resumir? Não é improvável, e eu acho essa uma hipótese plausível, não tem como demonstrar isso, mas eu acho essa uma hipótese plausível, que a revolta contra o processo de inclusão ela é menos devido a razões culturais e mais devido a razões econômicas mesmo. Então, uma situação de equilíbrio com o sistema pobreza, ela criou um setor conservador. Então, não acho, acho que se assim é, a classe média se volta contra um modelo. O segundo ponto que me parece nos afasta de um modelo social-democrata é que é verdade que o dado brasileiro de que o eleitor quer redistribuição sem taxação, ele é contrário para vários países do mundo. Mas no nosso caso, me preocupa particularmente que todos esses escândalos de corrupção que nós estamos vivendo se acrescentem a esse fenômeno de revolta contra o Estado. Né? Então, a possibilidade de aumentar a taxação, e aí nós estamos em tempos difíceis mesmo, tem um problema de que o espaço fiscal é, de fato, pequeno, não é ilimitado. Né? A solução redistributiva seria aumentar a taxação, ela pode ser politicamente inviável. Né?
assim, embora o nosso perfil da distribuição da renda favoreça os partidos de esquerda, a esquerda, ela não é razoável esperar que ela se torne eleitoralmente competitiva no curto prazo. A esquerda não só está muito desmoralizada politicamente, como está muito dividida. Então, o que eu estou querendo dizer com essas evidências? Se a minha interpretação, se a história que eu estou contando está correta, né, de que o que nós vivemos de inclusão foi explicado pelo fato de que nós tínhamos uma esquerda que era eleitoralmente competitiva, por um compromisso moral de obter níveis de suficiência e não igualitários, por um grande apoio, inclusive dos setores conservadores, à redução da desigualdade, a minha interpretação é que essa equação mudou. Mudou, então as mesmas variáveis se comportam de modo diferente. Com isso não quero dizer que a questão da redistribuição, da redução das desigualdades, da pobreza, vai sair da agenda no Brasil. Não tem como sair. Ela vai permanecer, por exemplo, esse seminário. Ela permanecerá na agenda. Mas os fatores que favoreceram a redução, a inclusão, não são mais os mesmos. Assim, eu estou menos otimista agora do que estava no ano passado. É isso. Obrigada. Bom, vamos agora ao debate, perguntas, intervenções. Eu só pediria duas coisas. Esse evento está sendo registrado, até para que depois vocês possam usufruir na íntegra aqui a conferência da professora Marta Arete. Mas eu pedi que as pessoas que façam perguntas se identifiquem, né? Para que a gente possa ter esse registro na gravação e sejam objetivos, para que dê espaço para o maior número de pessoas poder fazer também essas questões, tá bom? Então eu vou pedir para ela me ajudar aqui. Quem quiser fazer pergunta é só pedir aqui o microfone e, portanto, vai ter o acesso aí. Vai ser de 3 em 3? Pode ser de 3, né? Marta, é sempre um prazer te ouvir. Parabéns. Música para os nossos ouvintes. Quanto à questão, eu teria vários pontos para polemizar, porque no atacar eu concordo com você, mas polemizar dificuldades. Uma delas, que você enfatizou muito, é aumentar a taxação. O Brasil já tem uma taxa, um nível de taxação compatível com as sociais democracias. 35% que a gente ganha, a gente devolve para o governo. Então, quando a Fies bota o pato lá fora, lá na rua, o pobre está concordando com o pato. Eu não quero pagar mais imposto. É isso. Então, a gente tem um problema fiscal, que é um problema fiscal. A gente não arrecada o suficiente para os compromissos que nós, o Estado brasileiro, tem que pagar. Mas também não tem como extrair mais renda da sociedade, porque a sociedade está exaurida. E aí, e acho que com razão, aí eu acho que a gente tem um problema, Marta, que é o problema tributário, que é o problema fiscal, que nós temos um sistema fiscal extremamente regressivo. Certo? Então, ou seja, quem ganha menos, proporcionalmente ganha mais, além da... quem ganha menos paga mais impostos, né? Então esta distorção ela é pouco evidente para as pessoas,
né? Estão comprando uma roxa de feijão no mercado, mas ela sabe que se em vez dela pagar 8% de INSS, 8,5%, ela vai pagar 10%, isso ela entende. Isso ela entende. Isso ela não quer pagar mais, entendeu? E acho que com razão. Outra coisa importante para lembrar nessa tua explicação toda é que isso foi possível porque tivemos democracia, sim, e porque a inflação foi controlada. Isso é um suporte, né, para que se possa fazer política social, que é um princípio, né? Se não tiver inflação sob controle, não tem política social que se sustente. Mas eu vou ficar só por aqui, porque eu não quero. Eu passo para a Não, eu acho que é um pouco por aí que você. Eu queria que você explicitasse um pouco mais o teu título: Escolhas Difíceis e Tempos Difíceis. Tempos difíceis estamos vivendo todos, né? E as escolhas difíceis, a Celina enfatizou a questão tributária, mas eu queria. O que você acha da questão política, né? Quer dizer, nós temos um governo agora com baixíssima representação, baixíssima aceitação, né, da sociedade, então acho que a gente está no pior dos mundos, né? Na questão econômica, na questão política. Qual é a saída que você vê? Você está dizendo que você está mais pessimista, né? Mas qual escolha difícil seria uma possível saída? Sim. Parabéns. Queria só duas perguntas. Só pedir para fazer o registro de quem é a pessoa que está. Teófilo Rodrigues, professor do Departamento de Ciência Política da UFRJ. Marta, duas perguntas. Uma, a sua conclusão me remete um pouco àquele argumento do Espen Anderson de que estado de bem-estar social mais focalista tende a não criar um laço de solidariedade na sociedade, na base da sociedade, aumentam-se as críticas a ele. Tem essa relação? Não. A segunda é, você fala em Samuel Pessoa e Marcos Lisboa. Eles têm a tese hoje de que o capítulo social, que você apresentou aqui, da Constituição, não cabe, na verdade, na Constituição, não cabe no orçamento. Maria Lúcia Teixeira Pereira Viana faz o contrário, né? Cabe direitinho e a política de previdenciária, inclusive, deveria oferecer mais direitos. Como que você se posiciona nesse eles? Obrigado. Vamos ter mais duas perguntas, só para ter um filho ali. O coordenador retira a sugestão. Vamos passar para a professora Matarese, até porque, de fato, ela possa responder cada uma das perguntas. Depois faz uma volta. Obrigada pelos comentários. Celina, a questão do nível da taxação. Na verdade, sim, o nosso nível de taxação ele é alto para economias de mesmo, quando comparado de economias de mesmo porte, né? Mas o problema é menos o nível da taxação e mais a nossa estrutura tributária. O que os estudos sobre taxação têm mostrado é que, primeiro, os impostos indiretos têm um peso muito grande, que penalizam os mais pobres, né? As empresas são muito taxadas, o que torna a economia menos competitiva, né? E a pessoa física não apenas paga pouco imposto porque as alíquotas são muito baixas, mas principalmente todo o sistema de isenções, de deduções, ele favorece excepcionalmente os muito ricos, seja no que diz direito ao imposto, direto da pessoa física, seja do ponto de vista da própria arrecadação do setor previdenciário, tá? Que da quantidade de subvenções e deduções que eliminam reduzem a arrecadação, é muito grande. Qual é o meu problema aqui? É que esse argumento de que
a sociedade brasileira está cansada de pagar imposto, sugere que a carga tributária ela é distribuída igualmente, e ela não é. Na verdade, quem paga imposto de pessoa física são os, aqueles que descontam na fonte, que não tem como se evadir, né? Mas todo o resto que consegue se evadir, se você olhar o dado da PNAD e controlar por profissão, médico, está lá no segundo ou terceiro ventil. Eles são pobres, né? E aí o problema é que esse debate, tal como conduzido pela Fiesp, da injusta distribuição da carga tributária no Brasil, ele está interditado, como se o problema fosse de todos nós. Bom, aí tem um argumento, uma réplica a esse meu argumento, que diz o seguinte: mas todas as contas dizem que se você eliminar a dedução de dividendos, todo o debate é levantado pelo pelo Sérgio Gobetti, mostrando que os CEOs que retiram, que recebem dividendos das empresas não pagam impostos, né? Ou as deduções previdenciárias, ou as deduções de saúde e tal, o argumento é: não, mas isso não vai nem arranhar o nosso problema fiscal. Bom, mas ao mesmo tempo você diz que é imoral que alguém receba um benefício previdenciário sem ter pago. Então, quando é para os ricos, a razão é fiscal. Quando é para os pobres, para cortar benefícios dos pobres, a razão é moral. Então, tem duas métricas aí. Então, a minha questão aqui é que esse debate tem que ser editado. Está interditado, e o caráter redistributivo dessa questão está totalmente fora do debate. Eu acho que tem que voltar. A questão da inflação. A questão da inflação é importante, tá? Concordo inteiramente com você por inúmeras razões. Mas quando a gente olha os microdados, a queda da desigualdade começa a cair em 92. E ela é devida à incorporação. Ela é anterior, então isso também é outro ponto que não foi muito debatido, né? É como se tudo fosse o plano real, não é? Tem algumas coisas que são anteriores ao plano real e interagiram positivamente com ele para reduzir a desigualdade. E esses são estudos muito difíceis, que é muito difícil você isolar o que é bom de commodities, o que é queda da natalidade, o que é política, tá? Mas de fato, a inflação é importante. Mas o que me incomoda nesse argumento é que ele coloca toda a explicação no controle da inflação quando tem outros fenômenos interagindo com ele. Bom, a questão política, se eu vejo alguma saída. Bom, tem uma frase que eu acho assim, genial sobre a conjuntura. Quem disser que sabe o que vai acontecer daqui a 15 dias está mal informado. Né? A gente não sabe. Né? Eu acho que tem duas coisas importantes. Uma delas, que é a meu juízo, imprecisamente dita como que as instituições estão funcionando, eu acho que essa interpretação é imprecisa. Né? O que eu acho que está acontecendo é que os custos políticos de desrespeitar as instituições por quem tem recursos de poder se tornaram muito altos no Brasil. Seja porque você tem uma parte das elites políticas no judiciário, no Ministério Público, no próprio Executivo, também no Legislativo, que é uma coisa que a gente tem de ignorar, que constituiu recursos de poder e de vocalização capazes de ameaçar aqueles que, na verdade, não têm respeito pelas instituições e pelas regras do jogo e consideram que são donos das regras e apresentam uma explicação qualquer e depois, quantos de nós
nós escutamos ao longo da nossa vida que uma improbidade qualquer se resolve politicamente. O que quer dizer que se resolve politicamente? É que você vai ter um malamexe político lá qualquer que vai resolver o problema. Então, isso eu acho que mudou no Brasil. Então, não é que as instituições estão funcionando, é que o custo político de desrespeitar as regras do jogo se tornou muito alto, inclusive por questões de opinião pública e tal. Por outro lado, o que eu acho que é a nossa tragédia é que quem está em posição de resolver o problema é justamente quem criou o problema. Quem está em condição de formular as regras do jogo da saída é causador do problema. Então tem uma tragédia aqui que honestamente, eu não sei como é que nós vamos sair dela. Tá? Mas isso é tudo que eu posso dizer nesse momento. A questão dos direitos. Né? De fato, uma parte da minha interpretação é muito influenciada pela interpretação teórica do Spengler. A sustentabilidade na democracia, a sustentabilidade do modelo depende de para onde vai a classe média. Não aqui entendido classe média, classe média é um termo muito impreciso aqui, né? Mas aqueles que constituem maiorias eleitorais, né? Eu acho que há um risco, e é muito impressionista essa minha afirmação, né? De que a classe média tenha se voltado contra o nosso modelo de inclusão, porque ele impôs perdas de bem-estar para os setores que são um pouquinho melhores do que aqueles que estão muito mal. Né? E quais são as nossas escolhas difíceis? Eu concordo com a posição de que há limites físicos e há limites orçamentários para o problema para a inclusão social. E é isso que tornará as escolhas difíceis. Né? Todas as estratégias menos dolorosas politicamente, elas se fechavam no Brasil. Uma delas era a inflação. Né? A outra era o endividamento externo. A outra era o recurso do petróleo. Todas essas soluções eram soluções que eram menos conflitivas do ponto de vista redistributivo. Né? Outra, o crescimento econômico, aumento da arrecadação, aumento das rendas e tal. Tudo isso está fora do cenário. Né? Então, de fato, mantida essa distribuição de renda e mantidas altas de participação, né, nós temos duas rotas. Ou aumenta o déficit, que foi o caminho que a gente perseguiu até agora, ou vai ter que fazer escolhas difíceis. E o caráter redistributivo das decisões vai se tornar cada vez mais explícito no Brasil. Né? Então, eu acho que nós temos, não necessariamente polarização, mas certamente conflito redistributivo no horizonte de curtíssimo prazo. Porque as saídas fáceis foram esgotadas. Bom, vamos para mais uma rodada. Eu só queria dizer que a gente tem um coquetel previsto, então a gente vai novamente pedir que as pessoas se identifiquem e sejam objetivas ao formular as perguntas para que a Marta possa responder. E eu diria que essa agora é a última rodada, tá? Até pela questão do tempo aí. Bom, boa noite. É uma satisfação estar aqui. Eu sou aluno de Ciências Sociais do primeiro período. Meu nome é Zeus. Pelo que eu percebo na introdução às ciências sociais e que nessa representação de Estado na sua representatividade na sociedade, parece haver a ideologia da capitalização ou financiamento ou patrocínio da miséria. Chegando aqui no Brasil, onde os direitos sociais, como educação, trabalho, educação, segurança, a gente percebe que existe um cenário nessa prática da ideologia constitucional, nessa sua tentativa de
de nos representar e cujo valor, o salário mínimo, é R$920 hoje, se a gente for fazer um balanço de quais desses benefícios podem ser patrocinados com esse valor, parece que ainda há a tradição desse domínio, né, sobre a miséria, com possíveis vantagens para manter a classe dominante onde está. Eu gostaria de saber se, qual a perspectiva dentro desse cenário que você apresentou, político, que a gente sabe, como você mesmo falou, que abala outras estruturas, não é uma coisa isolada. Né? Então, qual seria as perspectivas para nós e se, qual seria para nós a posição acertada, vamos dizer assim, para tentar dirimir tantos esses impactos sobre nós, porque somos nós que pagamos, na verdade, todos esses projetos públicos, né? Parece que tudo incide sobre nós. Então essa é a minha pergunta. Fico claro? Fico claro? Fico claro. Marta, agradecer também a sua exposição, foi realmente muito legal. Eu queria te colocar de volta para aquele 1%, que você, de algum modo, é uma opção obviamente soberana, sua, descartada, mas me lembro, se bem me lembro, que Piketty presta uma importância grande a esse 1%. Não sei, não saberia dizer se esse 1% representa entre nós alguma coisa em torno de 20% a 25% da renda. Portanto, está longe de ser insignificante. E pergunto se por aí também não tem uma fronteira ainda a ser enfrentada, já que estamos falando de uma minoria absolutamente ínfima do ponto de vista, né, da população, e se a gente não tem como avançar numa agenda, né, que possa, vamos dizer assim, angariar apoio em diferentes setores, né, da nossa vida política, no sentido de avançar alguma coisa que seja na redistribuição de renda, atacando esse plano. Eu ouvi o senhor isso. Vou aqui usar o poder do coordenador para fazer uma pergunta para a Marta. Evidentemente que eu não vi ninguém se pronunciar, se não deixaria, mas enfim. Eu me lembro de um dado que saiu na eleição de 2014, até tratava com esse dia, que é o seguinte: progressivamente, a proporção de votos no segundo turno para os candidatos do PT começaram a ter uma participação cada vez maior do Nordeste. E houve uma virada em 2014, ou seja, no segundo turno, 37% dos votos da Dilma foram no Nordeste, 36% no Sudeste. Isso foi caindo desde 2002 até 2014 e isso virou. Quer dizer, as curvas se cruzaram, a maior participação dos eleitores do Nordeste na vitória do segundo turno da Dilma. Portanto, existe um componente espacial, se a gente agora quiser trabalhar com essa perspectiva, de que, portanto, o eleitorado nordestino está fortemente interessado com a manutenção do modelo que você acabou de escrever. O eleitorado nordestino que se beneficia dessa questão da política do salário mínimo, onde está a maior parte dos trabalhadores do salário mínimo, até da aposentadoria rural, onde se beneficia metade do programa Bolsa Família é no Nordeste, família do Nordeste, enfim, você tem aí uma série de coisas. E mais, recentemente, se você pegar as peças de intenção de voto, recente mostra o Lula com uma participação muito grande de intenção de voto no Nordeste. Como é que você vê essa questão regional, né? Quer dizer, dessa questão das desigualdades regionais e, claro, da participação do eleitorado nordestino na defesa desse modelo que, de uma certa maneira, hoje está em xeque no Brasil? É evidente que também existem segmentos médios no Nordeste que estão contestando também este modelo, né? Há segmentos que também estão colocando, né, questionamentos com relação a isso. Mas uma parte importante, a majoritária da população, defende o modelo e, de uma certa maneira, o discurso do Lula tem repercussão, porque ele diz assim: olha, a Dilma realmente pisou na bola e aquele compromisso que tinha com vocês, ela falhou. Mas vamos voltar para os tempos onde eu dirigi o país, que aí era onde vocês podiam ter expansão do consumo de bens duráveis, tinha emprego,
tinham, portanto, uma condição melhor e que hoje o Brasil, infelizmente, não está oferecendo. Quer dizer, ele faz o discurso da volta aos anos da década passada. Então, como é que você vê essa questão? Obrigada pelas questões. O problema do domínio da pobreza versus abalar as estruturas. Né? Abalar as estruturas é uma coisa muito difícil. Né? Semana passada, ou retrasada, não lembro, saiu uma reportagem importante no The Guardian, mostrando como a aristocracia preservou o seu direito, a sua parcela da população da riqueza na Inglaterra desde sempre, desde que eles são aristocracia, né? E mostra os mecanismos que produzem isso, né? Então aí que eu acho que digamos, a meta, né, de expropriar 1%, né, se nós colocamos que essa é a métrica para reduzir a desigualdade, nós ignoramos toda... Então, por isso que eu prefiro a História 2, porque ela me permite ver um conjunto de coisas, de processos de mudança, que produziram alguma incorporação. Né? Mas... O que eu acho é que, dada a extrema pobreza no Brasil e a situação de equilíbrio na desigualdade que nós vivemos durante muitos anos, essas pequenas mexidas, que do ponto de vista normativo são muito pequenas, mas do ponto de vista do nosso passado não são irrelevantes, né? Elas já provocaram uma reação considerável. Né? Então, nós estamos, eu acho, colocados, do ponto de vista do debate político mesmo, de defender o que foi uma coisa muito pequena, mas que foi um avanço que a gente teve. Então, abalar as estruturas, eu acho que é uma... colocar o sarrafo muito alto em termos de perspectiva. Né? E, historicamente, abalar as estruturas, ocorreu em situações muito excepcionais. Sobre a democracia, as mudanças são incrementais, vai, retorna, disputa. Enfim, eu estaria mais favorável a essas posições. O problema é do 1%. Realmente, 25% da renda, essa é a estimativa dos trabalhos do Marcelo Medeiros, não é pouca coisa, né? Considerável. O trabalho do Sérgio Gobetti, que mexe trabalha mais com dados de tributação, ele mostra o seguinte, que você tem 150 mil indivíduos no Brasil, que seria mais ou menos 0,5% dos cidadãos, né, cuja renda anual é superior a R$1.200.000 e que não pagam imposto de renda porque a legislação brasileira autoriza que se isso sai sob a forma de dividendos, esse ganho seja isento. Logo, se nós apenas mudarmos essa regra da tributação, né, o argumento dos tributaristas é você tem dois fatos geradores, então você teria que tributar duas vezes. Né? A tributação não é aplicada ao indivíduo, né? Ela é aplicada ao fato gerador. Né? Então, assim como você paga simultaneamente imposto indireto quando você compra e você paga imposto direto quando recebe a renda, não há nenhuma razão, né, jurídica para separar. Se você só mexesse nisso, você já afetaria o 1%. Né? No caso, o 0,5%, que são os grandes beneficiários desse tipo de isenção tributária. Né? Então, segundo os estudos, né, essa é uma das grandes fontes de manutenção das desigualdades de ativos e de renda, para além das aplicações financeiras, juros altos e tal. Né? O meu ponto
Não é que isso não é relevante, né? O meu ponto é que se a gente só observa isso, a gente perde todo o resto que também é importante, né? É, a questão do peso eleitoral do Lula no Nordeste. Eu acho que o primeiro ponto é que nós devemos sair de um registro, né, em que o eleitor ou baixamente escolarizado, ou baixamente com baixa participação política, ele não tem racionalidade nas suas escolhas eleitorais, né? Eu acho que o voto no Lula concentrado no Nordeste é um voto que premia um governo que aumentou o seu bem-estar, os dados mostravam isso. Isso tem uma concentração espacial, porque o eleitorado está concentrado espacialmente. Assim como o estado do Rio Grande do Sul vota contra o Lula, porque piorou as suas condições durante o governo Lula e tal. Eu acho que nós temos a expectativa de que os escândalos de corrupção, eles desempatem o debate, as disputas eleitorais. Eu tendo a achar que, como a culpa é generalizada, né, isso é um pouco como lógica booleana, você zera essa dimensão e passa para outra, que é da sua preferência. Então, não é que quando você identifica que um candidato tem acusações de corrupção, você não vai votar nele porque ele é corrupto. Isso aconteceu porque ele é acusado de corrupção, ou porque há denúncias fortes de corrupção isso, se você, a teoria do voto econômico diz, olha, o eleitor avalia o governo passado com base no aumento do seu bem-estar ou faz uma aposta no futuro com base no aumento do seu bem-estar. Você supor que o eleitor tem que punir o candidato que é acusado de corrupto a despeito do fato de ele ter melhorado o seu bem-estar, supõe que o eleitor avalie que ele tem uma escolha melhor do que essa, que é o candidato que não é corrupto e que aumenta o seu bem-estar, né? Na verdade, se o eleitor zerar e dizer que todos são corruptos, que é a situação que nós estamos vivendo, e nessa variável vai para outra que é relevante. O que eu estou querendo dizer com isso é que nesse voto, não me parece, nesse comportamento eleitoral, não me parece haver nada de ignorância ou de despolitização ou mesmo de irracionalidade, né? É uma escolha entre as alternativas possíveis que tem uma racionalidade. Eu gosto disso? Não, não gosto, mas aqui não se trata do que eu gosto, é tentar entender o que está acontecendo. Como as populações dependentes do salário mínimo, do Bolsa Família, estão concentradas espacialmente, é razoável que isso se manifeste em termos espaciais também. Bom, eu vou. Tem uma pessoa que está pedindo ali, vou pedir a gentileza para você, vai encerrar a nossa sessão aqui. É um estudante, está querendo ali falar, fazer uma pergunta a Marta, e portanto a gente encerraria com ele para poder depois passar para o nosso coquetel aí de boas-vindas a todos. Boa tarde, Marta. Boa tarde ao História. Eu sou o João Magalhães. Eu separei duas perguntas, uma resposta sobre a questão de distribuição de renda e outra sobre a questão de desigualdade social. Sobre a distribuição de renda, é sobre algumas estatísticas de uma pesquisa com o nome difícil, Global Internship Monitor, nome estranho, que foi feita em 2016, que ela aponta que 36% dos brasileiros são empreendedores. Esses empreendedores são startups de pequenos negócios.
desde barraquinhas de cachorro-quente até padarias, cabeleireiros, que eles são produção de renda, principalmente da pessoal que dispõe de menos renda. E que nós, no Brasil, estamos no segundo país entre a maior quantidade de potenciais investidores no terceiro setor. E essa é uma questão que eu me pego nesse questionamento sobre como que acontece essa distribuição de renda nesse público, já que está tendo os debates atuais, os retrocessos que estão tendo dentro das questões trabalhistas e até mesmo a redução de facilidade para o empreendedor. No caso, São Paulo perdeu a colocação entre os maiores produtores de startups. A gente tinha essa colocação entre o ranking mundial, a gente perdeu essa colocação. E como é que essa questão ela entra nessa parte de distribuição de renda? E a segunda, minha segunda questão sobre desigualdade social é sobre a visibilidade do aumento de moradores de rua que a gente está tendo no Brasil e sobre como que, nesse momento atual, esses moradores de rua estão se crescendo, como é que está tendo esse crescimento e como é que a gente encaixa esses moradores de rua agora nesses gráficos que estavam tendo um aumento sobre o aumento da diminuição da desigualdade e agora, quer dizer, estava tendo uma diminuição da desigualdade e agora a gente está tendo uma visibilidade desses moradores de rua que não tem muito nos gráficos, na estatística, pouco estudo sobre, é difícil encontrar essas informações. Então, onde ver, onde enxergar essa população de rua atual? Agradecer. Obrigada. Pergunta difícil, não vou te satisfazer muito, não, mas eu vou me esforçar. Eu não sei se moradores de rua são entrevistados nesse survey. Suspeito que não. Suspeito que eles não sejam sequer, porque as pesquisas são domiciliares e tal. Suspeito que eles sejam sequer entrevistados. Embora existam pesquisas que são feitas sobre a população de rua, mas eu suspeito que eles não entrem nesses. A segunda questão acho que é muito importante, tá? E acho que ela nos ajuda a entender por que que houve tão pouca reação à reforma trabalhista. Tá? Na verdade, os protegidos pela legislação trabalhista, no melhor período de ocupação da economia brasileira, chegaram a 50%. Tem 50% que são informais e que não são afetados por qualquer reforma trabalhista. Mais do que isso, o seu dado está dizendo que 36% deles dos 136% são empreendedores, eles, mudar a legislação trabalhista não afeta em nada essas pessoas. Por que que elas deveriam sair para a rua para se manifestar? Né? Então, para entender esse fenômeno, nós precisamos entender melhor essas estruturas. Né? Nós temos, como você está mostrando hoje, uma parte muito importante da população brasileira que obtém rendas, né? De forma informal, com trabalho flexível, e que, portanto, não é afetada por uma reforma trabalhista. Isso ajuda, acho que, a entender um pouco o que aconteceu. Aquilo que a gente considera um regresso, mas é um regresso para quem? Bom, eu queria agradecer a todos a presença e convidar agora para o coquetel. Lembrando somente que amanhã a nossa programação vai se iniciar no dia 9 de dia 26, amanhã, às 9h30. I'm going to go to the hospital.